Item de número 16, processo número 48500.008544 de 2008, solicitação de antecipação da entrada em operação comercial das linhas de transmissão em 230 kV, Nobres Cuiabá e Nova Mutum Nobres, circuito 2, no estado do Mato Grosso, objeto do contrato de concessão número 5 de 2010, da Empresa de Transmissão de Energia do Mato Grosso S.A. Relator, diretor André Peptoni. A Empresa de Transmissão de Energia do Mato Grosso é titular do contrato de concessão de transmissão número 5 de 2010, cujo objeto são as instalações de transmissão compostas pelas linhas de transmissão em 230 kV, circuitos simples, Nobres, Cuiabá, com extensão aproximada de 130 km. E a resolução autorizativa 3.149, de 4 de outubro, autoriza a antecipação de 12 de março de 2012 para 30 de outubro de 2011, no início de operação comercial da linha. Então, a linha tinha a data original 12 de março de 12. E aí o empreendedor pediu antecipação para 30 de outubro de 11. A norma fixou 30 dias contados da convocação pela ANEEL para ETEM assinar o termo aditivo ao contrato de concessão número 5 para formalizar a antecipação. Ocorre que, mesmo convocado a assinar o termo aditivo, por meio do ofício 730, de 24 de outubro de 11, a transmissora quedou-se inerte no prazo estipulado. Por intermédio dos termos de liberação, o ONS liberou ambas as linhas de transmissão para operar a partir de 15 de dezembro de 11. A ETEM, mediante a correspondência de 31 de janeiro de 12, solicitou a emissão de novo termo aditivo ao contrato de concessão para retificar a data de entrada em operação comercial. A Superintendência de Fiscalização dos Serviços de Eletricidade, por meio da nota técnica 132, de 2 de julho, e a Superintendência de Concessões, a SCT, por meio da nota técnica 37, de 25 de fevereiro, analisaram o pedido da transmissora. É o relatório. Procuradoria. A Procuradoria opina pela presunção de juridicidade da decisão a ser proferida pela diretoria. Bom, destaca-se que o contrato de concessão de transmissão número 5, 2010, originalmente prevê 12 de março de 12 como data de início da operação comercial da linha de transmissão em 230 kV circuito simples, Nobres Cuiabá e Nova Mutum Nobres. Por considerar o pedido de antecipação apresentado pela própria transmissora, a resolução autorizativa 3.149/2011 autoriza antecipar o início da operação comercial da linha de transmissão para 30 de outubro de 11, ou seja, 134 dias, por considerar que beneficiaria o sistema de transmissão do Mato Grosso. Verifica-se que, com quanto estado a assinar o correspondente termo aditivo ao contrato de concessão para formalizar a antecipação, a transmissora preferiu não fazê-lo. Observa-se que, após a emissão do termo de liberação pelo ONS, liberando as linhas de transmissão para operação integrada a partir de 15 de dezembro de 11, portanto, com atraso de 46 dias em relação ao cronograma antecipado, a transmissora solicitou a emissão de novo termo aditivo ao contrato de concessão para retificar a data de entrada em operação comercial dos empreendimentos. Entende-se que a transmissora, embora em atraso em relação ao cronograma antecipado, entrou em operação comercial e prestou serviço de transmissão de energia elétrica antes da data originalmente fixada no contrato de concessão. Dessa maneira, diante da recomendação favorável tanto da SFE quanto da SCT, que inclusive atestou os benefícios para o sistema de transmissão do Estado do Mato Grosso, em decorrência da antecipação efetivada, julga-se que deve ser homologada em 15 de dezembro de 2011 a data de entrada em operação comercial da linha de transmissão em 230 kV Nobres Cuiabá e Nova Mutum Nobres, bem como aprovada nova minuta para o primeiro termo aditivo ao contrato de concessão número 5-2010, ANEEL. Fundado nesse exame e nas considerações efetuadas no processo 48500.008544/2008, de dígito 71, voto pela emissão de resolução homologatória, minuta anexa, a fim de homologar em 15 de dezembro de 2011 a data de entrada em operação comercial da linha de transmissão em 230 kV Nobres Cuiabá Nova Mutum Nobres, sobre responsabilidade da Empresa de Transmissão de Energia do Mato Grosso, ETEM, bem como aprovar a nova minuta para o primeiro termo aditivo ao contrato de concessão número 5/2010. É o voto. Em discussão. Gostaria que tivesse mais item na pauta dessa natureza. Antecipar a entrada. Bem-vindo.
Em votação. Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu pela emissão de resolução homologatória a fim de homologar em 15 de dezembro de 2011 a data de entrada em operação comercial das linhas de transmissão em 230 kV Nobres, Cuiabá e Nova Mutum, Nobres Circuito 2, Nova Mutum, Nobres Circuito 2, sob responsabilidade da empresa de transmissão de energia do Mato Grosso, ETEN, bem como aprovar nova minuta para o primeiro termo aditivo ao contrato de concessão 5/2010 ANEEL. Próximo item.